O stand João Maia Automóveis, com 30 anos de atividade, mudou de instalações de Sernache para a zona industrial da Sertã. A abertura do novo espaço insere-se na estratégia da empresa de expandir o seu mercado, que nos últimos anos se estendeu também à venda de automóveis para alguns países europeus. A Hertz esteve na abertura das novas instalações e falou com o empresário João Maia sobre esta nova realidade. O segredo é trabalhar naturalmente, se calhar alguma queda natural para os automóveis, e será isso. Mas mesmo assim, numa economia tão difícil como atualmente, é complicado manter um negócio a este nível? Felizmente, temos 30 anos de mercado e eu não fiz despedimentos, tenho criado alguns postos de trabalho e continuamos a vender com alguma regularidade. Tem havido muita crise nos últimos anos, temos conseguido colmatar isso realmente com alguns investimentos. E felizmente, somos uma empresa certificada, uma empresa PME líder e temos criado postos de trabalho, que isso é muito importante. E o que é que motivou esta mudança de Sernache aqui para a zona industrial da Sertã? Tem a ver com muitas coisas. Tem a ver que eu sou um stand global, eu tanto vendo um carro para Bragança como vendo para Faro, como vendo para alguns países da Europa. A gente vende carros para todo lado. Depois, se forem ao nosso Facebook, veem que a gente entrega para Coimbra, entrega para o Porto, entrega para tudo quanto é sítio. E depois também há 3 anos adquiri aqui uma concessão Renault, que remodelámos e que temos ali a nossa pós-venda. E também temos aqui mais 2 empresas em frente, ligadas ao ramo, que é uma escola de condução e Morreta Car, e concentramos aqui também todas as empresas. O tipo de carro que eu vendo, que vendo todas as marcas de viaturas novas e usados e seminovos, também já exigiam um espaço de exposição um pouco melhor. Isto é uma obra que demorou alguns anos, já comecei em fins de 2011 a adquirir o terreno, portanto já ando aqui há 3 anos e tal a fazer isto, e pronto, foi por essas razões todas. E novamente o investimento, a ver se consigo estar bem os próximos 30 anos, a preparar os próximos 30 anos com os meus colaboradores.